Olá pessoal, essa aqui é a parte 4 e final do nosso nessa série especial sobre os jogos em cartucho da Konami para o MSX. Foi uma viagem, uma odisseia nos 62 jogos em cartucho que ela lançou no Japão no período de 83 a 1990, e no vídeo de hoje a gente reservou para vocês as curiosidades desses jogos na plataforma. Você está com o PV nos Jogos Mofados, vamos lá! Se você não me conhece, eu sou o PV, sou colecionador de videogame como muitos de vocês aqui, e em especial eu coleciono jogos de MSX, um computador que foi bastante popular no Japão nos anos 80 e que fez a cabeça de muita gente no começo dos anos 80 no Brasil também. Então muita gente começou a usar um computador pela primeira vez com um Expert ou um Hotbit da Sharp. Então, o Expert da Gradiente. Então, são os computadores que muita gente teve seu primeiro contato com a informática e representavam, naquela época, o que os PCs representam para quem usa hoje para acessar o Facebook, fazer outras coisas normais no seu dia a dia. Se você não conhece bem o canal, não se esqueça de clicar no botão para assinar ou para assinar. Clique no sininho para receber notificações para saber quando mais vídeos como esse ficarem prontos. E se você conhecer alguém que gosta do assunto de videogame velho, retro game, em especial que curta bastante MSX, não deixe de passar o link, porque ele pode gostar e provavelmente você vai fazer feliz alguém que um dia jogou um desses jogos aqui na época. Nos vídeos anteriores, foram três, assista eles se você ainda não viu ainda. A gente falou dos jogos e das categorias, os gêneros de jogos que a Konami produziu para o MSX nesses 62 cartuchos que foram lançados durante o período em que a companhia fez jogos para o MSX. Só que se você percebeu bem, durante esses três vídeos eu falei algumas coisas que você diz, opa, mas teve isso daqui então, ou teve algumas coisas que talvez você possa estar imaginando. Então no vídeo de hoje a gente vai falar das curiosidades desses 62 jogos que a Konami fez e que você talvez saiba, ou se você não soubesse, você vai agora ficar sabendo. Vamos junto, pessoal! A primeira curiosidade que a gente vai falar no vídeo de hoje não são cartuchos de jogos, mas dois cartuchos de macete que você podia usar com os jogos da Konami no MSX. Então o Game Master e o Game Master 2 foram cartuchos lançados muito antes do Game Genie e do Action Replay do Nintendinho, do Super Nintendo e outros videogames. Então já naquela época a Konami oferecia para os jogos dela uma maneira de você poder ter vidas ilimitadas, poder escolher qual fase começar, até mesmo salvar o jogo em alguns casos com o Game Master 2. Então esse cartucho você colocava no slot A e você colocava no slot B do MSX um jogo da Konami. Daí quando você ligava o computador, ao invés de rodar o jogo, ele rodava o Game Master e você tinha a opção de escolher a fase, o número de vidas, podia em alguns casos imprimir uma tela do jogo. Então tinha várias funcionalidades que não tinham no jogo por padrão. Então o Game Master 1 ele era para jogos de MSX1 e o Game Master 2 eram para jogos de MSX2 em geral. Funcionava com o jogo de MSX1, mas ele foi feito realmente para os de MSX2 que não funcionam com o Game Master 1. Então esses cartuchos aqui foram precursores desse modo de macetes nos jogos. E o Game Master 2, como eu falei, ele tinha a opção de salvar, então tinha uma memória SRAM nele. Então isso é uma coisa bacana. E o engraçado desses jogos é que o jogo da Konami é que tinha a maior parte do código dos macetes. O cartucho do Game Master era só o ponto de entrada. Então tinha um protocolo entre o jogo e o Game Master para poder fazer os macetes, mas quem rodava o macete de verdade era o jogo, não o Game Master. Então era uma sacada muito boa da Konami, que aproveitava o fato de que o MSX tinha dois slots para carregar cartuchos. Então muita gente no Brasil usava para colocar uma interface de drive, uma Mega RAM. No Japão você podia usar para fazer isso, poder ter macetes nos jogos da Konami. Inclusive essa ideia de salvar em cartucho não é exclusiva do Game Master. O cartucho PAC da Panasonic permitia salvar vários jogos, por exemplo o Texture 2 Firehawk permite salvar tanto em disco quanto no FM PAC, se você assim preferir, ou no PAC original, que era só a parte de save game, não tinha o cartucho FM junto.
A próxima curiosidade é que alguns jogos da Konami não foram publicados pela Konami, apesar de terem sido desenvolvidos por ela. Entre eles, o Spark, o Juno First e o Crazy Train. Então, a Sony lançava como OEM jogos da Konami, então ela vendia o Hit-Beat e tinha uma linha de jogos em cartucho pro Hit-Beat. Inicialmente a Konami vendia jogos dela através da Sony, só que como ela viu que seria um bom negócio, ela também lançou ela mesma os jogos em cartucho. Provavelmente esses três jogos ela não vendeu na linha dela em cartucho preto, porque não tinha um retorno comercial tão bom, então esses jogos não são tão fáceis de achar, não são raros, mas eles não aparecem tão frequentemente nos leilões. Então esses aqui ficaram limitados aos jogos produzidos e lançados através da Sony. O próximo fato sobre os jogos da Konami são os tipos de caixa. Então, ao longo da história dos jogos da Konami, foram quatro tipos de caixa produzidas. A primeira, essa caixa aqui inteira laranja, eu não tenho uma original, isso aqui é uma reprodução que eu fiz numa caixa de Mega Drive, mas ela é muito parecida. Ela é alaranjada inteira, tinha o título do jogo e um desenho, uma capa ilustrando. Se você olhar bem isso daqui, ele lembra muito o quê? As caixas de jogo de Atari. Atrás tinha uma descrição bastante sucinta com uma foto. Então era uma caixa que a Konami estava começando a produzir os seus jogos e saiu com essa aparência. A segunda caixa, essa daqui, já é um pouquinho mais moderna. Então você vê, continua tendo detalhe em laranja como da outra, mas ela já tem a arte com maior destaque e o desenho dela é um pouco mais arrojado, mais moderno. Atrás ainda a foto do jogo e inscrição dele. Então isso daqui, a versão japonesa era a base da versão europeia, inclusive. Na Europa, quase todos os jogos saíram com essa caixa aqui no começo. E essa caixa ficou sendo usada até entrar esse terceiro modelo. Esse terceiro modelo aqui também foi usado na Europa, então tem muito jogo que saiu com isso daqui, e se você olhar o verso de muitos jogos, ele é praticamente igual à versão japonesa europeu, só muda realmente os elementos de texto. Então esse caso aqui, essas caixas, ele tem uns elementos visuais, gráficos, coloridos, tem a capa do jogo, tita, com uma espécie de elipse aqui no meio da caixa, e tem o título do jogo, tanto em japonês quanto em inglês. Aqui no caso de Goonies só tinha em inglês, mas eu pegar o Yar Kung Fu 2, ele tem o título tanto japonês quanto o título europeu. Mesma coisa para o Gradius. E finalmente, o quarto tipo de caixa da Konami é essa daqui. É uma caixa de plástico. Ela entrou a partir desse jogo aqui, o Penguin Adventure. Então todo o jogo posterior a esse daqui saiu com esse formato de caixa. Inclusive essa caixa aqui foi usada para os jogos também em disquete da Konami. Então se você comprar, por exemplo, o SD Snatcher ou a Formula One Spirit Special 3D, ele vai vir numa caixa desse tipo aqui. Claro, o interior dela muda para poder acomodar disquetes, mas essa aqui foi a caixa final para os jogos de MSX de 1986 até 1990. Então os quatro modelos de caixa da Konami aqui para vocês. A próxima curiosidade são as séries que começaram no MSX. A primeira, mais importante, com certeza, é a série Parodius, que mistura uma paródia de Gradius com outros jogos da Konami. Então, tem o caso do personagem do Pinguim Adventure, tem o Popolon do Nightmare e tem o Povo Otaku, que é um personagem novo para esse jogo. Então, esse jogo aqui, ele surgiu no MSX e a versão para fliperama, Parodius da, é uma continuação desse jogo, não é um port dele. Então esse jogo aqui, ele foi exclusivo do MSX por muito tempo, até sair uma versão dele na coleção do Parodius para PlayStation Portable. Então é um joguinho que só tinha no MSX por muito tempo e o MSX teve a honra de começar essa franquia, que apareceu em fliperama, Super Famicom, Super Nintendo, apareceu no Game Boy e outros videogames também. E falando em séries que começaram no MSX, com certeza a mais importante que eu sou do MSX é a série Metal Gear do Hideo Kojima. Então todo mundo deve ter conhecido provavelmente o jogo a partir da versão do PlayStation, que marcou a história dos videogames, foi o primeiro jogo stealth de ação que vendeu bastante, mas as origens do jogo estão lá no MSX2 que a gente jogava já nos anos 80. Então
O Metal Gear foi o primeiro jogo que o Hideo Kojima fez na Konami, com sua própria produção, então não tinha um diretor trabalhando com ele, ele era o diretor do jogo. E esse jogo aqui, ele ficou popular e recebeu uma versão para o Nintendinho, ao contragosto do Hideo Kojima, porque eles mudaram o jogo. Tanto foi motivo de briga na Konami, porque quando saiu o Snake's Revenge, que foi a continuação do Metal Gear Nintendinho, o Hideo Kojima foi desafiar o chefe dele e ele falou: olha, são divisões diferentes, não está satisfeito, faça teu jogo. E, para sorte nossa, ele foi lá e fez o Metal Gear 2 Solid Snake, que foi realmente um grande jogo de MSX e influente até hoje. Então muita gente deve ter conhecido esse jogo de MSX quando jogou o Metal Gear Solid 3 Subsistence do PlayStation 3, ou a remake dele para o PlayStation Vita, que vem com esses jogos aqui traduzidos para inglês pela primeira vez. Outra série que também surgiu no MSX foi o Nightmare. Apesar do primeiro jogo só ter saído para MSX, Um Senhor de um Shmup, a sua continuação, Maze of Galios, saiu também no Famicom, no Japão. Então, essa série, Nightmare, Nightmare 2, Maze of Galios, Nightmare 3, Shalom, ela tem no MSX, mas ela também chegou a aparecer no Famicom. Pena que a Konami não continuou ela. Uma série que começou no MSX e simultaneamente no Nintendinho, no caso o Famicom japonês, foi Akuma Joe Drácula, no caso, conhecido no Nintendinho americano como Castlevania, e para quem acompanhou o lançamento dela no MSX na Europa, como Vampire Killer. Então, a aventura do Simon Belmont começou simultaneamente no MSX e no Famicom. No Famicom saiu um mês antes que no MSX. Provavelmente a versão que melhor representa o jogo é a do Nintendinho, por causa que todo mundo acabou conhecendo o jogo do Whip and Slash, que sai o Simon Belmont matando os inimigos com um chicote nas fases. Então foi o jogo que acabou virando a vertente principal. Mas a versão do MSX é interessante, como já falado antes. Ele é um jogo de aventura em que em cada fase tem que explorar os elementos do cenário para achar itens e poder passar a próxima fase. Então vale a pena dar uma olhada nesse jogo também. Outra série, para terminar aqui, que começou no MSX, foi Antarctic Adventure. Então em 83, esse joguinho aqui com o simpático pinguim saiu para o MSX, em 84 para o ColecoVision, e finalmente em 85 ele chegou no Famicom, o Nintendinho japonês. Mais tarde, em 86, esse jogo aqui foi feito por uma equipe que tinha nela o Hideo Kojima como um dos designers, e o jogo é um Sun, representam os dois aqui, um dos melhores do estilo no MSX. Então esse jogo aqui é muito bacana. Se você não conhece o Penguin Adventure, eu recomendo que você teste ele. A próxima categoria legal de curiosidade são os jogos licenciados. Para começar, vamos falar do Hyper Olympics, que é um jogo que foi licenciado para as Olimpíadas de Los Angeles de 1984. Tinha um jogo para fliperama com o mesmo nome. Esse jogo foi portado tanto para MSX como Nintendinho. A gente conheceu no Nintendinho como Track and Field, e no MSX são dois jogos, então os dois representam as modalidades de esporte que tinha na versão do fliperama. E com certeza, porque a Konami é malandrona, ela fez dois jogos por dois motivos: para ganhar mais dinheiro e para incentivar o pessoal a continuar jogando também a versão do arcade, que é onde eles tiravam dinheiro de verdade com esses jogos na época. A próxima licença é o Cabbage Patch Kids, que é baseado na boneca Repolinho, que foi vendida na Estrela, pela Estrela no Brasil, nos anos 80. Então é um jogo de plataforma e ele é uma modificação do Athletic Land. Então se você jogar os dois jogos, você vai dizer: ué, mas não mudou muita coisa? Porque sim, o jogo é o Athletic Land com uma nova roupagem. A diferença maior é que você pode customizar o personagem. Então no caso, você pode dar a aparência que você quiser e o nome da boneca. Mas de geral, no jogo, é o Athletic Land, só que com fases diferentes. Então, se você jogou um, você não perdeu nada em jogar o outro. Mas esse aqui é muito procurado por colecionador, em especial os que colecionam as bonecas. Então é um jogo até difícil de achar hoje em dia. Outra licença legal é o do filme The Goonies. Então esse aqui deu um jogo de plataforma bem bacana, que muita gente jogava nos anos 80, em especial por causa da trilha sonora memorável, que é uma inspirada tanto no filme quanto na música The Goonies Are Good Enough, da Cyndi Lauper. Outra licença agora de um mangá, o Hinotori, baseado no mangá homônimo do Pássaro de Fogo, do Osamu Tezuka, o mestre do mangá japonês.
Então esse jogo aqui é baseado no arco Karma da história. Então basicamente é um personagem tentando vencer os seus demônios interiores e pagar por aquilo que ele fez para achar redenção através do Pássaro de Fogo. É um jogo muito bonito em termos de gráfico, representa o Japão feudal e é um shmup de mão cheia, muito parecido com Nightmare. Uma licença um pouco diferente. O Qubit é baseado no Qubit Cubes do fliperama, então esse aqui é um jogo que ele foi trazido pela Konami para o MSX, mas a ideia dele não foi fazer um port idêntico, tanto que eles colocaram um dragão no lugar do Qubit, ficou bacaninho o jogo, então recomendo muito que vocês deem uma olhada. E por final, a última licença, o King Kong 2. Então esse jogo aqui ele é baseado no filme King Kong Lives, que foi lançado e saiu no Japão como King Kong 2, daí o nome. Então basicamente o teu objetivo é, no papel do Mitchell, o personagem principal do filme, salvar o King Kong e reunir ele com a namorada dele e construir uma família. Então é um joguinho simplesinho, mas é um dos poucos RPGs do MSX e vale a pena dar uma olhada. Tem versão em inglês dele, então para quem tem curiosidade, fica a dica. Claro, uma categoria especial, que não é só uma curiosidade, mas devia ser uma categoria joia da Konami, são jogos do Hideo Kojima. Em cartucho foram um total de 3. Então começou com Penguin Adventure, em que ele começou trabalhando como assistente do diretor do jogo. Diga-se de passagem, no Japão significa ele fez o jogo e o chefe dele levou crédito. E passou para outros 2 jogos em cartucho, o Metal Gear e o Metal Gear 2 Solid Snake. Teve outros jogos do Hideo Kojima para MSX2, mas eles foram em disquete, o Snatcher e o SD Snatcher, que a gente fala outro dia deles. Outra curiosidade são jogos repetidos da Konami. O Kings Valley 2 teve versão tanto para MSX2, a original, e uma versão para MSX1, que foi desenvolvida em paralelo, já imaginando que o jogo ia vender bem nas 2 versões. Vendeu mais a versão do MSX2, que é a que acha mais fácil. A do MSX1 é um pouco mais difícil de encontrar, mas os 2 jogos são idênticos, exceto o visual dele, MSX2 em Screen 5, MSX1 em Screen 2. O jogo é idêntico, funciona da mesma maneira e tem os mesmos quebra-cabeças. Inclusive dá para usar as fases editadas em um no outro, inclusive as senhas são as mesmas. Uma categoria toda especial são jogos fake Konami, os jogos que não foram feitos pela Konami japonesa. O primeiro deles para citar é o Contra. Ele, apesar de ter sido lançado pela Konami no Japão, ele foi feito na verdade pela B2, então um usuário espanhol, o Manuel Passos, desassemblou o jogo e descobriu que ele é mais parecido com o código dessa produtora do que e não tem nada a ver com os jogos da Konami. Um outro jogo fake Konami, apesar de levar Konami no nome, é o Green Billet, que foi feito pela Konami britânica. Esse jogo ele chegou a sair na Europa, tanto em cartucho quanto em disquete, mas ele não recebeu um código RC no Japão. Então ele oficialmente não é um jogo Konami, apesar de ter sido lançado por uma subsidiária da Konami, no caso a Konami britânica. Outro jogo Konami que não é da Konami é o Puyan. A versão fliperama foi feita pela Konami mesmo, mas quando ela foi portada para o MSX, quem fez isso foi a Hudson Soft, que lançou em B-Card, por seu famoso B-Pack, os cardzinhos que se podia ler num cartucho do MSX. Então é um jogo da Konami que não foi feito pela Konami no MSX. Outra curiosidade do MSX com os jogos da Konami é que a partir de um certo momento foi desenvolvida uma técnica nova para você poder ter jogos que iam além das capacidades do sistema em memória. Então o MSX podia endereçar até 64 KB de memória. Então os jogos do MSX em geral eles tinham 32 KB. Então além disso você ia para a capacidade do que chama de Mega ROM, um jogo de 1 megabit ou 128 KB. Então esses jogos aqui todos eles têm mais memória do que os jogos normais de MSX, então são o que a gente chama de jogo Mega ROM e que no Brasil fizeram uma gambiarra, a interface Mega RAM, que permitia carregar num cartucho de memória RAM o jogo a partir do disquete. Então esses jogos aqui eles acabaram tendo mais memória e oportunamente ficaram mais próximos às versões do fliperama, por exemplo.
Como os cartuchos Mega ROM, eles tinham que ter um circuito especial para fazer o chaveamento dos jogos de 128 KB ou mais nos 64 KB que o MSX podia endereçar, a Konami, para aproveitar que tinha que colocar um integrado a mais no cartucho, resolveu desenvolver um chip de som especial, o SCC. Então o SCC adiciona 5 canais de áudio no formato Wavetable, então isso dava mais som nos jogos, então ele não é a mesma coisa que o FM do MSX2+, ele é um chip de som proprietário que vai junto com o mapper dos jogos Mega ROM da Konami. Então, a partir do Gradius 2, a maior parte dos jogos Mega ROM saiu então com esse chip de som, com algumas exceções de jogos que estavam ou em desenvolvimento ou saíram um pouquinho antes e perderam a chance de sair com esse som a mais. E liderando o movimento dos jogos sem SCC, a gente tem o Shalom e o Treasure of Usas. Ambos jogos lançados em 1987, depois do Gradius 2, mas que ficaram sem o SCC. A Konami fez praticamente uma regra de lançar os jogos com SCC a partir disso, para aproveitar o mapper interno do cartucho com o circuito de áudio e ter, claro, um diferencial para a concorrência. Mas esses dois aqui ficaram de fora porque eles saíram depois, mas provavelmente não depois o bastante para terem começado o desenvolvimento depois do chip ter sido finalizado para o Gradius 2. E continuando o movimento de jogos sem SCC, temos alguns jogos que foram lançados um pouquinho antes do SCC ter ficado pronto e desenvolvidos mesmo antes de começar a ter a ideia. O Hinotori, o Maze of Gallius e o Metal Gear. Imagina esses três jogos agora com SCC. Imagina como seria o Hinotori. Show de bola! E além de jogos que a Konami lançou, teve, se você seguir o código RC dos cartuchos da Konami, você vai ver que tem uns buracos. Então não são todos os jogos que existem nessa sequência. Então se você for procurar bem, você vai ver que não existe o RC-708, o Action Bolt, não existe o RC-709, o Spelling Tree, não existe o RC-719, o Keyboard Master, não existe o RC-722, o Pinball, não tem ainda o RC-726, o Jogging Mate, que era um jogo que era para ser lançado com um acessório de exercício, então o Wii Fit já existia lá no passado, o RC-756, o Breakshot, e o RC-763, o Tentotito. Então são jogos que foram cancelados. Além, claro, do famoso Green Beret, que foi feito pela Konami Britânica e não virou jogo oficial da Konami no Japão. Além disso, a gente pode categorizar alguma curiosidade. Quais são os jogos mais raros para você encontrar por um preço razoável se você coleciona jogos de MSX? O primeiro é o Frogger. Por causa que ele é um jogo velho, então foi um dos primeiros lançados pela Konami, então vai ser bem difícil de você achar ele, em especial com caixa. O Video Hustler, não porque ele é difícil de achar na versão da Sony, o Computer Billiards, mas a versão Video Hustler lançada pela própria Konami. Então eles trocaram o nome e lançaram depois, mas ele não tem tantas cópias quanto o original que foi lançado pela Sony. O Cabbage Patch Kids, por causa que ele é uma licença, então ele não vendeu muito, porque ele é simplesmente uma cópia do Athletic Land, e ele é procurado não só por quem gosta de MSX, mas por quem coleciona boneca Repolinho. O Magical Tree, ele é um jogo que é legal pra caramba, bacana, mas se você vai procurar um leilão, é bem difícil de achar. E, finalmente, o Infame Contra. O jogo é ruim de doer, saiu no final da plataforma, então o MSX estava praticamente acabando quando saiu Contra, não vendeu muito, então o que tem hoje acabou ficando caro, não porque ele é um jogo bom ou super procurado, mas é porque ele simplesmente não existe. E não no fator raridade, mas no fator preço, os jogos mais caros da Konami hoje em dia são o Metal Gear 2 Solid Snake. Basicamente você vai achar ele em torno dos 35 mil ienes no Japão. Se você for no eBay, você vai desmaiar quando você vê o preço, em especial se for completo na caixa. Esse aqui eu comprei solto por 16 mil ienes e eu fiz uma caixinha para ele. Idem para o Space Mamble. Space Mamble você vai comprar na base dos 28 mil ienes no Japão, até 30 mil completo na caixa, na base dos 15, 16 mil ienes solto. Contra. Outro jogo que é
difícil de achar e por isso ficou caro, você vai encontrar ele na base dos 16 mil ienes também. E finalmente, o Metal Gear, solto na casa dos 14, 15 mil ienes, completo na caixa 25 a 30 mil. Alguns deles eu dei muita sorte. Metal Gear, Metal Gear 2, eu paguei menos por causa que eram épocas de procura baixa. Esse Metal Gear eu comprei ele por 8 mil ienes por causa que era Natal e acho que ninguém estava vendo o leilão no dia. Então levei sorte, mas se você for fazer uma coleção de MSX, esses são os jogos que você vai ter um pouco mais de dificuldade de comprar porque eles vão ser os mais caros. E para fechar essa seleção de curiosidades, fica aqui o meu top 10 pessoal do MSX. Eu não estou dizendo que eles são o meu top 10 nessa ordem, mas são jogos assim que eu considero jogos da Konami que você tem que jogar, porque são obrigatórios no jogo, então são os fundamentais no meu gosto pessoal, começando pelo Gradius, passando pelo Pikmin Adventure. Se eu for dizer meu top 2, esses dois aqui foram os que eu mais joguei na época e mesmo hoje em dia: Space Mambo, Metal Gear 2, The Goonies, o Parodius, o Gradius 2, Twin Bee, Kings Valley, jogo fantástico, e finalmente, sozinho aqui na frente, o único Metroidvania feito pela Konami para o MSX, o The Maze of Galios. Então esses são os 10 jogos essenciais, na minha opinião, para a plataforma. Pessoal, e com isso aqui encerra nosso especial de 4 partes sobre os jogos em cartuchos da Konami para MSX. Se você curtiu esse vídeo, faça seu comentário, deixe sua pergunta, indique para um amigo seu que também gosta de MSX e de jogos antigos, assine o canal, clique no sininho para receber notificações de novos vídeos e assim continue seguindo a gente aqui nos Jogos Mofados. Pessoal, você ficou aqui com o PV nos Jogos Mofados e até a próxima!